Vamos virar aqui à esquerda, nós cambada, canal Clandestino Channel aí, mais uma vez com vocês aí, diretamente da Terra da Rainha. Segura nós. Mais um capítulo aí da novela pra macho. Novela Power. Hoje o dia tá naqueles saques de noviado que atinge até o humor da pessoa. Tá daqui é modelo. O cara fica descabriado. O cara fica descabriado, fica meio triste. Hoje estamos aí carregados de tijolos. Vamos ali para Reading. Cidade de Reading. Controlada que eu dei lá no Maps, lá. Google Maps. A loja lá, né? Que é uma loja de material de construções. É bem do lado da. Perto da rodovia ali, né? Então. Acho que vai ser de Bob's para chegar. Vai ser bem tranquilo, eu espero. Hoje é sexta-feira. O dia que eu durmo em casa, eu durmo menos. E o dia que acontece eu ficar fora, eu durmo mais, né? Obviamente. Essa semana aí aconteceu de ficar fora 2 dias. Por causa do horário, não dava, né? Correria braba. País de Gales, Manchester, País de Gales, Peterborough, País de Gales, Manchester. O bagulho foi puxado aí. Mas as noites que eu fiquei fora aí, a primeira mesa lá que eu dormi lá no País de Gales, eu fiquei, acho que eu devia ter dormido umas 12 horas seguidas, né? Levantei, tava até cansado, tão dormindo. Aí quando eu vou pra casa, aí não, aí é. Aí uma coisa aqui, uma coisa ali. Uma encheção de saco aqui, uma encheção de saco ali. Acaba que você vai deitar às 10h30 e você tem que levantar às 3h30, 4 horas da manhã. E o bicho pega, né? Pegar M1 aqui agora descendo aqui, ó. Não, M1, M25, desculpa. A M25. Vamos lá. Mete a seta aqui pra ir pra esquerda. Baixa, vamos esperar aí que não esteja
Vamos, meu povo! E linha básica aqui não tem jeito não, viu? Aqui é. Aqui não tem pra ninguém. Vamos sair na próxima saída aí, ó. Deixar um buraco pra gente enfiar a cara aqui agora. Agora. A gente pega aí a M4 descendo, né? Vou entrar aqui, ó. Pá. Acelera aí, porra. São 13:05. The Westslaw Heathrow, London. Não sei se eu já fui nesse lugar aqui, eu não tô lembrado aqui, mas pelo nome ali me parece familiar, né? É talmente, são tantos que não é nem pra lembrar mais de todos, né? Tem uns que aí a gente vai e depois volta depois de algum tempo. Outros já são mais frequentes, né? Uma coisa que eu gosto aqui das rodovias da Inglaterra é essa. As faixas de aceleração, né? Pra gente entrar na rodovia. Tipo, a maioria delas aqui são duplas, né? Tipo, aí duas faixas. E tem espaço. Tipo, essa aqui já entra aqui agora. A outra já entra lá na frente, lá, ó. Eu lembro lá na Itália, lá misericórdia que esses troços. Umas era pequenininha, né? Tinha espaço pro cara acelerar direito. Outras, já se fazia a curva assim, o caminhão já caía dentro da rodovia já, né? Tipo, se você não tomasse cuidado ali, passava um e levava a sua cabina. Foda aqui é só esse trânsito doido aí, né? Mas a rodovia aqui é ótima. Scania! O olho pra ver Scania parece que tem um imã, né? Tipo, opa, Scania lá, opa, Scania aqui, ó. Scania. Pergunta do momento. Clandestino, quero ser caminhoneiro, o que você acha? Clandestino, eu gosto de caminhão, o que você acha? O que eu acho? Eu não tenho que achar nada, cara. Eu não tenho que achar nada. Quem tem que achar é você.
É você que tem que achar, você que tem que saber. Você que tem que olhar dentro de você mesmo, achar dentro de você mesmo se é aquilo que você gosta. Pronto. Não tem que ficar perguntando a outras pessoas o que as outras pessoas acham. Tipo, eu quero isso aqui e pronto, acabou. E vou correr atrás daquilo ali. Ô, fulano, o que você acha? Ah, eu acho que é uma boa coisa. Ô, Beltrano, o que você acha? Ah, eu acho que é uma merda. E aí, o que você faz? É você que fica perguntando um e outro o que a pessoa acha. Ah, o que você acha se eu virar caminhoneiro? Aí um te fala, ah, é bom, o outro fala, não, é ruim. E aí? Qual que você vai pegar dos dois? Você vai ter que pegar aquilo que você sente, aquilo que você quer, aquilo que tá na sua cabeça. Não, eu tenho isso na minha cabeça, eu tenho isso no meu coração, meu projeto é esse. E vou fazer isso aqui, pronto. Não tem que estar perguntando o que acha, o que eu acho, o que o fulano acha. Ah, o que você acha? Não tem que achar. Outra pessoa, uma terceira pessoa, não tem que achar nada pra você. Você que tem que saber o que você quer. Você que tem que achar dentro de você mesmo aquilo que você gosta. Opinião ali não vai te resolver nada na sua vida, não vai mudar nada. O que é bom pra um é ruim pra você. E o que é bom pra você é ruim pro outro. Então antes de perguntar a uma pessoa o que ela acha, se você, aquilo que você quer ser, procura achar dentro de você mesmo o que você quer. Porque já nesses casos aí a pessoa parece que já dá aquele ar de dúvida, né? É, a pessoa tá perguntando o que a outra acha, né? Porque já tá na dúvida, né? Se tá na dúvida, quer dizer realmente que não é aquilo que você quer. Ainda tá meio que ali, né? Pera aí. Eu quero, pronto, acabou, que se foda o mundo, foda-se, escreve bem, né? Foda-se, eu quero isso. Não importa o que os outros falem, eu quero isso, pronto. Pé firme no chão e cabeça pra frente e vamos que vamos. Perguntar opiniões pra lá e pra cá não vai te servir pra nada, vai só abrir mais confusão na sua cabeça. Então para de perguntar o que os outros acham e procura achar dentro de você mesmo aquilo que você realmente quer. Essa é a melhor coisa. Não, que clandestino, o que você acha? Ah, eu gosto de caminhão, o que você acha? Eu não acho bosta nenhuma, não. Eu não tenho que achar nada, não acho nada. Pra mim eu não acho nada. Ah, legal. O que você acha? Ah, legal, bom. Ah, vai lá. Aí o clandestino levanta de cu torto, tem um dia aí, eu quero ser caminhoneiro, o que você acha? Ah, bicho, você tá louco, velho. Tá doido? Tá comendo aí igual cachorro aí, dormindo dentro de uma casa de lata, sofrendo, tomando porta na cara, e chuva no lombo, e frio, e isso e aquilo, não sei mais o quê. É, eu acho que esse negócio aqui não presta não, velho. Passa aí, clandestino, o que você acha? Eu quero ser caminhoneiro. Ah, não é bom, cara. É uma vida boa. Liberdade. Só coisa boa. Você viaja, conhece pessoas novas. Tipo assim, o que a pessoa vai achar? O cara é doido, né? Uma hora tá boa, outra hora tá ruim. Porque funciona assim. Tem dia que tá uma maravilha, tem dia que tá ótimo. Tem dia que não tem coisa melhor. Você levantar, ligar a chave aqui e ó, pedalar. Tem dia que é só pepino. Só fumo no rabo. Aí já o achismo já passa pro lado, né, pessimista ali, né? Já fica meio que, né, cara, é difícil, bicho, é complicado. É osso o negócio, não é fácil não. Então eu repito, né? Tem que uma terceira pessoa, uma segunda pessoa, não tem que achar nada por você. Você mesmo tem que achar. Pronto. É simples. É fato, é simples. Achismo não vai te ajudar em nada na tua escolha, né? Os pais querem sempre o melhor para os filhos, né? Eu conheço muitos aí que
O pai era médico e o rapaz, né, obviamente, tinha que estudar medicina porque o pai dele achava que aquilo ali era o melhor para ele, né? E o cara nada a ver, o cara odiava medicina, odiava mexer com o ser humano, odiava, o cara queria mexer com o animal, né? Fez o curso ali, gastou aquele dinheiro todo lá. E ele entregava pizza, esse rapaz, né? O pai rico, né? O cara era rico pra caramba. De família rica, né? E ele era ali e entregava pizza, né? Ali é só pra mais perder tempo mesmo ali, né? Que ele gostava, né? Tipo assim, sair ali, né? Porque não tinha necessidade daquilo ali. E estudou e tudo mais lá e não fez nenhum dia, não trabalhou nenhum dia, né? Foi nenhum dia no consultório. Foi lá, formou, porque o pai dele achava que aquilo era bom. Mas ele não gosta daquilo ali, né? Não, não é a vida dele, não, ele não foi feito para aquilo ali. Segundo ele. Então eu faço o que o meu pai acha que é bom para mim, mas o que eu acho para mim mesmo é aquilo que ele gosta. Eu gosto de mexer com animais, eu gosto de estar no meio dos bichos, né? Agora parece que ele vai iniciar outra lá de agronomia, zootecnia, um trem assim, né? Mexer com fazenda, bicho, planta, esse negócio assim. Então, tipo assim, o pai gastou aquela grana doida com ele lá e formou, o moleque formou e tudo mais, mas não quer ser médico. Porque ele não sente ser médico, ele não acha que pra ele. Ele não quer aquilo pra ele, a profissão pra ele, né? Não quer aquela vida pra ele. Então ele foi no achismo do pai dele até um certo ponto, provou pro pai dele: ó, eu formei, o senhor queria que eu formasse, eu formei, mas eu não quero isso. Ah, rapaz, eu quero ser caminhoneiro. Vai lá e pergunta o pai: você tá louco, moleque? Toma vergonha na sua cara e vai estudar, vai fazer um arroz de melhor. O moleque vai lá, estuda, faz aquilo tudo que ele tem que fazer lá, né? Aí fica lá depresso, né? Depressivo, porque tá fazendo uma coisa que ele não gosta. Porque foi num achismo de outro. Segue o teu coração, segue aquilo que você. O que o seu coração manda. Se você sente, você quer aquilo, acabou. Não importa o que os outros vão falar. Não importa o que os outros vão te criticar ou achar por você. E para de perguntar aos outros o que que as outras pessoas acham. Ninguém tem que achar nada. Nada! Chegando já. Pegar a saída aqui já, ó. Reading International Business Park. Que lado que é? Ali vai pra Basingstoke, Basingstoke, Reading, Reading. Mas eu acho que deve ser ali, ó. Tem um ar industrialzinho ali. Desce ali naquele miolinho ali, ó. Olha o Tesla aí, ó. Olha o bichão aí do lado. E tem um painelzão ali dentro ali, ó, show de bola. Painelzão no couro, né? É, o bichão é violento. As maçanetinhas da porta ali é só, ó, tic! Só apertar lá, ela abre a porta sozinha. Tesla, carro do futuro.
Acho que eu tenho que sair aqui à esquerda, né? É, à esquerda. Bora! Bora, bora, bora descarregar! Gilson! Na próxima rotatória à direita, parece. Ali, ó. Talvez nós ache aí agora. Concessionária da Audi. Vai ser tudo errado a estrada? Credo aí. Uma lojinha aqui à direita, à esquerda aqui, mas não dá pra ler o nome por causa das árvores, né? Não dá pra ler. Ali, ali, ó. E o mercedeiro parece que tá indo lá também, né? Passou até com vermelho, cara. Gilson, foi fácil. Hoje foi fácil. Não deu nem pra dar um draminha aí, nem nada.
Agora não sei se é. Vamos virar aqui. Vamos lá perguntar. Galera, descarregamos lá, já estamos de volta aqui no porto, né? Já. Eu nem filmei a entrada nem nada. Acabou a memória. Tem que comprar mais uma memória mais. Que é mais fácil. Mais capacidade. Soltar essa daqui e pegar outra que tá carregada aqui com ferro. E vamos pra casa. Posso colocar a minha de lá? Que eu não sei se é. Se é que eu tenho que pegar aquela ali de trás. Né? Se é aquela ali de trás aí, eu tô na bosta. Vou colocar ali de cá. Pelo menos é mais certo, né? Espaço tem muito, então não tem necessidade de colocar ela colada. Aqui vamos! Aí, deu! É nóis, galera! Canal Clandestino Channel, mais um videozinho. Relax! Se inscreva no canal, deixa seu like aí. Compartilhe o vídeo com a galera de vocês. Beijo na bunda, até a próxima e fui embora.